Olá, você queridos alunos e queridas alunas, show de bola! Boa noite, sejam bem-vindos, muita satisfação estar com você nesta caminhada até a aprovação. Agora, reta final: foco total em revisar, resolver muitas questões para chegar lá e consolidar o seu conhecimento. Gabaritar! E hoje a gente vai trazer uma live show de bola. Trouxe 37 questões para a gente comentar. Método turbo neles na hora de resolver. E aproveita a questão para a gente revisar os conteúdos. Show de bola? E claro, eu vou estar de olho aqui no chat para que a gente tire as suas dúvidas, a gente possa avançar, colocar os assuntos mais importantes e fazer uma revisão show de bola. Só não esquece um recadinho antes de eu não esquecer domingo. Olha lá, domingo, dia 8 de agosto, dia dos pais, tá? Eu deixei de estar com meus filhos nesse horário. Nós vamos ter uma imersão em contabilidade. Serão quatro horas de aula, onde eu vou dar todo, olha lá, todo o edital por meio de uma revisão rápida e mais de 150 questões comentadas. Eu vou te dar a prova, pode ter certeza. E claro, aqui é um complemento. Para você, né? E eu quero que você participe. Muita força na peruca, não tenha medo de errar. Lembrando, Felipe, assuntos importantes, né? Aí ele vai olhar para mim e dizer: pô, Felipe, aí tu tá de sacanagem, né? <laughs> tu falou tudo, né? Mas principal: classificar contas, balanço patrimonial, que tá ligado a classificar contas, demonstração do resultado do exercício, saber fazer lançamentos, né? E aí saber fazer lançamentos. Significa você saber as fórmulas, saber os tipos de fatos e a NBC TSP. Beleza? Correndo por fora ali a parte de balancete, a parte dos assuntos iniciais, por último, né? e a parte de componentes patrimoniais, toma muito cuidado. Pode ser que venha uma questão pedindo um item do balanço e você tenha que utilizar a equação. Show de bola? Aí você olha, pô, Felipe, é assim. <laughs> Coloca aí demais, mas a gente tem aí previsão. Né, de umas 10 questões, e eu tenho certeza que você vai gabaritar essa prova. E o principal, que isso ajude na sua aprovação. Show! Boa noite, Rodrigo, Lucas, Mari, Igor, Claudinei, Deli, Joana, Fabiana, Cida, Jadiel, Deli, Josemar. Pessoal, um forte abraço em todo o Brasil. Né? Me digam onde é que vocês estão assistindo. Será se a maioria é de Brasília? Olha aí, quem não é de Brasília, quando for a gente da PCDF, vai conhecer ali as belezas naturais de Brasília, ao redor, né? tem muita cidade boa. Dá dica aí para pessoal no chat, tá bom? Isso é muito importante. Belezura? Então, sem perder tempo, porque foguete não tem ré, a gente está, ó, tsh, disparada rumo à sua aprovação. A gente vai ficar aqui mais ou menos uma hora e meia, onze e meia. Vai dar tempo a gente ver todo o conteúdo, tirar as suas dúvidas e focar na sua aprovação. Belezura? Então, sem perder tempo, olha aí, Minas, Distrito Federal, Brasília. Aqui, pessoal. Tá ok? Diz aí. Tá só um o de pra você. Olha, só no ponto de você chegar na prova... E marcar o X e acertar as questões. E quem sabe, sabe, né? As nossas revisões de véspera, os nossos aulões, todo o material, não tenham dúvida, pessoal, que tudo que estará na prova foi dado no nosso material. Vai ter nas revisões. E essa revisão eu priorizei questões inéditas. Olha aí o material. O material está na descrição do vídeo. O material também eu coloquei no grupo do Telegram. Quem for assistir depois, né? Deixe o seu comentário. Coloquei questões de 2021. Felipe da prova da, da de agente eu já fiz ela toda, mas é importante a gente ver algumas questões interessantes. Claro que ele não vai cobrar igual, mas eu vou te dar uma dica: se ele cobrar igual você acerta e se ele inovar você também acerta. E trouxe outras questões misturadas, inclusive questões mais antigas, mais questões. Muito importantes para o seu aprendizado. Belezura? Fechou? Felipe, show de bola! Vamos lá! Muita força na peruca! Eu quero ver todo mundo participando na telinha! Olha aí! Tiro o final, PCDF, a gente comigo, Felipe Araújo, que não é o cantor, tá certo? Mas é o professor, tá bom? Olha aí. A Coca-Cola, pessoal, é... É... Vamos lá. Fortaleza aí, olha aí. Todo o Brasil. Beleza. Pessoal, aqui estão as nossas redes sociais, tá? Contabilidade geral, essa matéria é linda, pessoal. Ela é apaixonante, tá? Eu tenho certeza que muitos de vocês estão apaixonados. Coloca o coraçãozinho aí, quem tá apaixonado. né Tem alguns que estão, aquele amor... Assim, ainda desconfiado, em dúvida, mas pode ter certeza, a contabilidade é linda, pessoal. Ela é maravilhosa. Eu sou apaixonado por ela. E primeira questão, é isso aí. Um bora, bebê, pessoal. Primeira questão. E claro que eu vou evoluindo, vai dificultando, tá bom? Show de bola. Primeira questão. Lembrando, a imersão é domingo. Dia dos Pais, 4 horas, eu vou te dar dicas finais, revisão turbinada, eu vou dar as apostas para o que vai ser cobrado, inclusive com questões parecidas. Show de bola? E nós vamos responder mais de 150 questões. O e-book top para você garantir, gabaritar a prova e que isso contribua para a sua aprovação. E claro, é importante passar na prova também, tá certo? Olha aí, todo mundo de coração. Eita, tem uns corações doentes aí. Pois nós vamos, nós vamos, tá? Grudar esses corações agora. Show de bola! Pessoal, primeira questão, olha o que ele diz. Vamos lá. Ao analisar a equação patrimonial de uma empresa, um técnico em contabilidade constatou que o valor total do passivo correspondia ao triplo do patrimônio líquido. Nessa situação hipotética, o total do ativo, ele equivale a três vezes o total do patrimônio líquido. E aí, o gabarito está certo ou errado? Domingo é seis horas, pessoal, 6 horas, tá bom? Vamos lá? Primeira, o que é que vocês acham? Dou-lhe uma, né? dou-lhe duas, belezura? Dou-lhe 3. Fechou, pessoal? E aí? Item certo ou errado? Pessoal, item errado. Nós vamos fazer para você agora, tá? Claro, eu vou falar aqui de forma rápida, quem já tá com esse raciocínio mais rápido, pronto. Senão eu vou detalhar aqui. Mas lembrando, se eu sei que o ativo é passivo mais o PL, e o passivo já é 3 vezes o PL, não tem como, tá certo, pessoal? O ativo também ter ser três vezes o PL, já que esse passivo ele colocou para confundir você. Esse passivo, segundo as normas contábeis, é o passivo exigível, a obrigações com terceiros. Não é o da lei 6.404, porque o da lei ele tem que mencionar a lei. Se ele não mencionar, segue a regra, segue o jogo. É o que? Passivo sinônimo de passivo exigível. Ah, Felipe, show de bola. Mas vamos detalhar para você. Pessoal, você pode fazer de duas maneiras. tá? Uma mais rápida seria o quê? Olha, o ativo ele é o passivo mais o PL. O passivo é o triplo. O triplo é três vezes o PL. Então, o ativo vai ser 3PL mais PL. Aqui tem um. 3 mais 1 dá quanto? 4PL. Então, não é três vezes, são quatro vezes. Perfeito! Show de bola! Quem tem dificuldade na matemática, porque aí é uma equação, tá certo, pessoal? Você pode fazer também da seguinte maneira: você pode supor valores, ok? Ah, Felipe, vamos supor que o PL ele é 20. Beleza. Quanto seria o passivo? 3 vezes 20. Que dá quanto? 3 vezes 2? 6 fica 60. Ok. Quanto é o ativo? O ativo vai ser 20 mais 60, que dá 80. Então, comparando o ativo com o PL, eu vou ter 80 sobre 20, que isso é 4. Ou seja, 4 vezes e não 3 vezes. Logo, o nosso gabarito ele está errado. Belezura! Fechou, Felipe! Parabéns! Quem acertou? E parabéns pela coragem de quem errou, porque tentou. É isso que importa e a gente vai evoluindo cada vez mais. Beleza? Ah, Felipe, no dia da prova eu faço os dois? Nana, não. Escolhe um, tá? Escolhe aquele que chega ao resultado mais rápido. Aqui você tem um conhecimento básico da contabilidade e utilizou matemática para resolver a questão. Fechou? Belezura? Vamos para a segunda. Segundo a questão interessante, alguns alunos têm dúvidas, não porque não conhecem a contabilidade, porque tem dificuldade lá na matemática, que é prima da contabilidade, né? <laughs> que é prima da contabilidade. Mas eu vou fazer um exemplo claro. Você tem que pegar a linha para ir mais rápido e recentemente uma questão parecida foi cobrada na prova da PC Pará, se eu não me engano. Bora lá? Olha aí. Questão. Segunda, o que é que ele diz? Na equação patrimonial, ativo é igual a passivo mais patrimônio líquido. Aí ele pergunta: letra A. O PL está diretamente relacionado ao ativo. Letra B, o PL está diretamente relacionado ao passivo. Letra C. O ativo está inversamente relacionado ao passivo. Letra D o ativo está inversamente relacionado ao patrimônio líquido, ou letra E, o passivo está diretamente relacionado ao patrimônio líquido. E aí, dou-lhe 3 a 5 segundos, dou-lhe uma. Enquanto isso, vamos lá pessoal, deixa o seu like, compartilha aí nos grupos de estudo e não esquece, quem é de Brasília já deixa a dica aí, né, para que... Eu já morei em Brasília, pessoal. Brasília é show de bola. Pense numa cidade boa. Se eu não morasse em Teresina, eu moraria em Brasília. Para mim, depois de Teresina, eu gosto de duas cidades, né? Claro, tem várias que eu gosto. Mas para morar é Parnaíba e Brasília. Ó, duas cidades muito boas, beleza? Fechou. Então já deixa a dica aí. Belezura. E aí, Felipe, qual é o nosso gabarito? Vamos lá? Fechou. Pessoal, o nosso gabarito é letra A de aluno aprovado, tá bom? Por Porque, Felipe, claro, eu vou fazer o um resuminho depois, eu vou detalhar. É só você lembrar, pessoal, que se eu manter o patrimônio líquido constante, ao aumentar o passivo, eu aumento o ativo. Se eu manter o passivo constante, ao aumentar o PL, eu aumento o ativo. Então, o ativo ele é diretamente relacionado ao passivo PL. Quer dizer que à medida que um aumenta, o outro aumenta? Ou se ele diminui, o outro diminui? Já o passivo e o PL, não. Se eu manter o ativo no mesmo valor, ao aumentar o passivo, eu diminuo o PL. Ao aumentar o PL, eu diminuo o passivo. Então passivo e PL são inversamente proporcionais. Show? Aí tem alguns alunos, Felipe, eu não entendi bem. É dúvida na matemática, mas eu vou detalhar com números para você ver. Como isso é interessante, por quê? Porque aqui é método tubo neles, é método Felipe, que eu acabei de resolver, mas aí depois eu detalho, deixo só o mid bulhado para você entender. E aí, focar o quê? No método tubo. Fechou, Felipe! Olha aí! Pontão do Lago Sul. Top demais, pessoal! Bom demais, tá? Então, gabarito letra A. Você não pode esquecer o. Ativo, ok, ele é em relação a passivo e PL diretamente relacionado, ok. Já passivo com PL é inversamente. Aqui está o resumo, tá? Então o PL é inversamente, o ativo é diretamente ao passivo, o ativo é diretamente ao PL. E o passivo é inversamente ao PL. Aí você me diz, Felipe, eu fiquei em dúvidas. Me ajuda, eu te ajudo. Vamos lá, pessoal. Muita força na peruca. Lindalva, o material deve estar sendo disponibilizado, tá? Meu operador, ajude aí o pessoal, tá bom? Ok. Beleza! Fechou, Felipe! Bom demais. Grande Wilson! Vamos lá! Pessoal, eu tenho o seguinte, né? Você sabe que o ativo ele é igual a passivo mais PL. Vamos supor que o meu ativo seja 10, o meu passivo seja 6. Tá? E o meu PL seja 4. Porque tem que ser, porque 6 mais 4 tem que dar. 10. Vamos fazer um primeiro, uma primeira situação. O que é que eu vou fazer? Eu vou manter o patrimônio líquido em quatro E agora eu vou aumentar Show de bola. Eu vou aumentar o PL para 7. Olha o que eu fiz. O PL manteve o mesmo. Desculpa. Eu vou aumentar o passivo para 7. Então eu aumentei o meu passivo. O que é que vai acontecer? O meu ativo ele vai ser 4 mais 7 que dá 11. Ah, Felipe, o ativo também aumentou. Então isso quer dizer que se o PL aumenta, o ativo aumenta, se o PL diminui, o ativo diminui. Tá? Na verdade é que o passivo, desculpem. Se o passivo aumenta, o ativo aumenta, se o passivo diminui, o ativo diminui. Então, por isso que eles são diretamente relacionados. Ah, Felipe, show de bola! Vamos para a situação 2. Agora eu vou considerando o momento inicial, eu vou manter o passivo em 6. E vou agora aumentar o PL para 5. Quanto é que fica o ativo? Oh, eu aumentei o PL. O ativo é 5 mais 6, que dá. 11. Observem que o ativo ele aumentou. Então por isso que ativo e PL são diretamente proporcionais ou relacionados. Ativo com passivo e ativo com PL. Agora veja se eu fizer o seguinte, presta atenção. Eu mantive o meu ativo no mesmo patamar e aumentei o passivo para 7. Ó, oh. O PL é ativo menos o passivo, é 10 menos 7. Ficou quanto? 3. Beleza. OK. O que foi que aconteceu ao aumentar o passivo e manter o ativo constante? O PL diminuiu. Então por isso que eles são inversamente proporcionais. Agora claro. Não tem como do dia da prova você fazer esses cálculos, não dá tempo, não dá tempo. Você tem que entender que o ativo ele é diretamente relacionado ao passivo e ao PL, porque à medida que um aumenta ele aumenta ou se diminui ele vai diminuir e o passivo e o PL são inversamente proporcionais, porque à medida que um aumenta o outro diminui. Isso é conceito da matemática que a gente estuda. Beleza? Então segunda questão. Gabarito letra A. Foi necessário detalhar? Porque eu vejo nessa questão, pessoal, a maior parte das dúvidas que o aluno manda não é porque ele está com dúvida em contabilidade, não. Ele já sabe a equação fundamental do patrimônio. Mas ele não sabe fazer essas proporções que é da matemática. Então aqui eu dei aula de matemática nessa segunda parte. Ok? A primeira parte foi contabilidade. Olha aí. Terceira questão, eu quero ver todo mundo participando, vamos lá? Olha aí, só o de boiado, Matheus, fechou. Terceira, julgue o item a seguir relativo à contabilidade. A representação gráfica, e aí a gente vai aproveitar para fazer uma revisão show de bola. A seguir... Indicam a situação líquida favorável à empresa a que ela se refere. Então, eu tenho o ativo e patrimônio líquido, que é a situação líquida do lado esquerdo, e o passivo do lado direito. Isso está certo ou errado, pessoal? Olha aí, o que é que você acha? Me diz. Item certo ou errado. Beleza. Bora, bebê. Bora, bebê. Acerta a questão! Tomar um aguinho aqui, enquanto vocês comentam a questão aí, tá bom? Beleza! Show de bola! Pessoal, método Felipe, método turbo, depois eu vou detalhar um resuminho, um show de bola. Olha lá! Quando eu tenho um patrimônio líquido na representação gráfica do lado esquerdo, o normal dele é do lado direito, pessoal. É porque ele é negativo. Então eu tenho uma situação líquida negativa que é chamada de desfavorável ou passiva a descoberto. Então o item ele está errado, perfeito. Aqui eu tenho uma situação líquida, na verdade desfavorável ou passivo. A descoberto. Beleza? Pronto. Vejam agora o que é que nós vamos fazer. Aí eu vou fazer um resumo, tá? Então o que é que a gente tem, pessoal? A gente tem o seguinte, ó, presta atenção, tá? Eu sei que o patrimônio líquido é sinônimo de situação líquida e situação líquida é ativo menos o passivo. Eu tenho né, três tipos de situação líquida. Eu tenho uma situação líquida, presta atenção, positiva ou superavitária, <coughs> ok? Que, nesse caso, a situação líquida é maior do que zero e o ativo ele é maior do que o passivo. Nesse momento, o que é que eu tenho? A representação gráfica é de um lado ativo... E do outro passivo e o patrimônio líquido. E a situação líquida? Por isso que estava errado. Porque aqui é a situação líquida positiva, favorável ou superavitária. Ok? Então, por isso que foi diferente. A segunda opção que eu tenho, que é a opção da alternativa, eu tenho o seguinte: eu tenho uma situação líquida negativa ou deficitária, que é muito importante saber. Isso daqui também é chamada de passivo a descoberto. Isso não cai em prova, não. Despenca. Tomar muito cuidado, porque fica a dúvida: olha, como é que o patrimônio líquido ele é chamado de passivo? Na verdade, ele está te chamando de passivo a descoberto para dizer que esse patrimônio líquido ele está negativo e a empresa ela tem mais dívidas do que bens e direitos. Show de bola? Belezura! pronto então aqui a situação líquida ela é menor do que zero e o ativo é menor do que o passivo inclusive aqui tem um ponto muito importante e a gente vai ver ainda também lá no nosso na nossa imersão pessoal a equação fundamental do patrimônio ela é ativo é igual a passivo mais PL tá que é a equação fundamental patrimônio normal da situação líquida positiva. Porém, nesse caso, tá certo? O que é que ocorre? Nesse caso aqui, veja bem: o que ocorre aqui, pessoal, é que, como a situação líquida é negativa, eu não tenho como colocar na representação gráfica aqui negativo. Claro que presta atenção ao zoião, Ligado agora, ligado! Tá? Lá no balanço patrimonial, eu vou ter passivo e o PL. Se ele for negativo, ele vai ficar com menos, do lado direito, no balanço. Mas a representação gráfica, não tem como eu colocar um valor negativo ali. Então eu tenho que fazer, né, na verdade, colocar do outro lado. Então por isso que a representação gráfica vai ser passivo e aqui eu vou ter o ativo e o PL. Diante disso. A equação fundamental do patrimônio para essa situação convencionou-se, olha lá, que é ativo mais PL ou passivo a descoberto igual a passivo. Na verdade, o que ele fez, pessoal, foi pegar a fórmula, fórmula ativo igual a passivo mais PL. Como PL é negativo, mais por menos dá menos. Ativo é igual a passivo menos PL. Aí eu passei para outro lado, ativo mais PL é igual a passivo. Para que eu tenha, sim, a representação gráfica. Show de bola? Então, não esquece. Olha o que eu estou te dizendo, tá certo? No caso de situação líquida negativa, a equação fundamental do patrimônio vai ser ativo mais PL igual a passivo. Ah, quer dizer que é diferente? Não. Ele só fez uma redequação com o sinal negativo. Show de bola? E por último, eu vou ter a situação líquida nula ou equilibrada. Ok? Onde a situação líquida é igual a zero e o ativo é igual ao passivo. Nesse caso, eu vou ter a representação gráfica de um lado ativo, do outro passivo, já que a situação líquida ela é zerada. Belezura? Show de bola! Perfeito! E assim, a terceira questão: o gabarito é letra E. Vamos avançando: a gente tem muita coisa boa. Eu estou aproveitando algumas questões que eu entendo ser interessantes para fazer uma revisão. Olha aí, vamos dificultando. Quarta questão: olha o que ele diz. Conforme o que estabelece a teoria personalista. Por ocasião do recebimento do adiantamento feito pelo cliente, a empresa Beta deve tratar a conta caixa como se ela representasse uma pessoa com quem mantém um relacionamento, de modo que a conta caixa passa a ser devedora da empresa no momento em que o adiantamento for recebido. E aí, o gabarito está certo ou errado? Me diga aí, item certo ou errado? O que é que você acha? Vamos lá? Show de bola! Enquanto isso, o Renato perguntou, professor, dá para falar sobre a constituição de uma empresa? Pode vir uma questão confundindo? Renato, em tese, tá? A constituição, eu tenho um lançamento lá da constituição, que regra, eu vou ter um bem ou dinheiro, debita, e eu vou creditar capital social. Pode acontecer de eu ter a subscrição sem ter a integralização. Aí eu creditaria capital social, debitaria capital a realizar. E quando fosse integralizado, se eu tivesse capital subscrito, na verdade eu não acredito capital social, e sim o um capital a realizar ou integralizar. Basicamente o que pode ser cobrado é isso, tá bom? Fechou, pessoal. Todo mundo alinhado. Eu gostei assim. Eu fico feliz demais. E aqui eu coloquei essa questão, né? E ela está certa, principalmente para a gente relembrar algo que os alunos têm muita dúvida: que é o débito e crédito da contabilidade. Que eu explico a teoria personalista para você entender depois, meu amigo. É método turbo. É só saber que aumenta ou diminui. Na verdade, o débito e crédito tem uma explicação por trás, mas depois, nos lançamentos, é só você identificar se aquela conta ela tem natureza devedora ou credora, e aí é fácil de identificar. Eu tenho as devedoras, eu só tenho é, os seguintes tipos de contas. Eu tenho ativo, passivo e P&L e as suas retificadoras, receita e despesa. E eu tenho que elas são ou devedora ou credora. E aí, ele vai dizer se aumenta ou diminui. Então, você tem que ver... Se na operação aquela conta aumentou ou diminuiu de saldo, aí você vai saber se debita ou credita. Mas o débito da contabilidade, pessoal, muitos confundem por quê? Porque caixa, ele é um bem, ele é ativo, ele é uma coisa boa, ele é um crédito da empresa no sentido normal. Mas para a contabilidade, ele tem natureza da conta devedora, porque isso quer dizer que a conta, a pessoa que administra o dinheiro, Quanto mais ela recebe dinheiro, ou seja, a empresa está recebendo dinheiro, mais essa conta se torna devedora da empresa. Show de bola? Então, por isso que nós debitamos gabarito certo. Fechou! Olha aí, se erra, um grande abraço. Ela está em todas. Ela está em todas. Tá bom? Belezura! Fechou? Então, só lembrando... Esse lançamento, pessoal, é, se ele recebeu o adiantamento do cliente, debita o caixa pelo recebimento do dinheiro e credita uma obrigação de no futuro prestar o serviço ou entregar a mercadoria para o seu cliente que convencionou, se, pessoal, né? O aluno ele fica, meu Deus, como é que adiantamento de cliente é uma obrigação? Convencionou-se para dizer o que acontece? que é um recebimento antecipado do cliente que surgiu uma obrigação de entregar mercadoria ou prestar o serviço. Então, credita adiantamento de clientes. Belezura! Vamos avançando. Olha aí, é isso aí. <laughs> Para cima! Quinta questão. Essa, meu amigo, foi cobrada na prova de 2021. Foram cobradas duas questões muito fáceis. Na sua prova vai ter questões que você vai olhar, não tem aquela questão que você olha e diz: "Rapaz, será se tem alguma pegadinha que ela tá muito fácil". <laughs> tem essa questão, é essa. Então vai ter questões fáceis, e você vai marcar com segurança. Opa! Aqui tá feito. Olha lá, os saldos da conta Fornecedores e da conta impostos a recolher são por natureza devedores, certo ou errado? Me diz aí, meu amigo, minha amiga, bora? Pronto, fechou. E aqui, pessoal, não tem segredo. Não fique procurando piolho na cabeça de careca. Não tem. Não tem, né? Porque o aluno ele fica querendo, né? Olha aí, ele olha assim e diz: Ah, Felipe, fornecedor imposto a recolher são dívidas da empresa. Então ele está devendo. Pessoal, ele não falou em dever. Esse devedor é a natureza da conta. Aí é o débito e crédito da contabilidade, aí é diferente. Então, fornecedores é uma conta que representa as dívidas. Que a empresa tem com os seus fornecedores. Tudo que é a recolher ou a pagar, eu já falei. Não precisa você decorar. Mamma mia, não precisa você decorar impostos a recolher. Tá? Porque tudo que é a recolher ou a pagar, eu já falei que é dívida. Se eu tenho dívidas, dívidas são passivo. Passivo para a contabilidade, ele tem natureza é credora. Então... O item está errado. Fechou, Felipe. Olha aí. Eles possuem natureza credora. Tá bom? Beleza? Pronto. Olha aí. Avançando. Questão de número 6. Vamos lá. Acerca de plano de contas, julgue os itens a seguir. Plano de contas é uma lista de rúbricas patrimoniais e de resultado organizada de forma sistemática e que possui geralmente uma parte numérica, que é o código contábil da conta, e uma parte alfabética, que é a denominação da conta. E aí, isso está certo ou errado? O que é que você acha? Vamos lá? Dou-lhe uma. Dou-lhe duas, dou-lhe três. Fechou, Felipe. Vamos lá. O que é que você acha, pessoal? Esse item está certo ou errado? E aí já já a gente vai confundir. Oh, a gente vai confundir, ó. A gente vai explicar, tá? E detalhar. Pessoal, cuidado, né? Cuidado. Você não pode confundir o que é plano de contas, o que é elenco de contas. O que é função da conta, o que é funcionamento da conta e o que é manual de contas. São coisas distintas. O plano de contas ele é o conjunto de todas as contas que existem em uma. Né, que são padronizados dentro de uma empresa para serem utilizados nas suas, nos seus registros. Ok? Isso é o plano de contas. Tá bom? É o conjunto de todas as contas. E dentro do plano de contas eu tenho o elenco de contas, que é a lista das contas, onde vai ter um código da conta e um nome da conta. Parece familiar você? É o que ele falou aqui. E conta contábil pode ser chamada de rúbrica contábil. É a mesma coisa. É que nem Antônio Toinho não tem. Você não chama lá, Toim, vem aqui, né? O Antônio. Você não chama o Francisco de Chiqui? Pronto. Rúbrica contábil e conta contábil é a mesma coisa. Ah, Felipe, entendi. Então, aqui o item ele está o quê? Errado, porque ele trouxe o conceito de elenco de contas e não o plano de contas. Porque o plano, além do elenco, que é a rúbrica, né, o código e o nome da conta, eu vou ter a função de cada conta. Essa conta, ela é um ativo? Ela é um passivo? Ela é uma receita? Que conta ela é? Eu vou ter o funcionamento dessa conta. Ela aumenta ou diminui por débito e crédito? Ela é um caixa, ela é um ativo. Então ela tem natureza devedora. Então ela aumenta com débito, diminui com o crédito. E o manual de contas seria uma explicação de como o contabilista, a empresa, vai utilizar aquelas contas. Seria como se fosse aí o compilado da lista de contas do, da função e do funcionamento das contas, beleza? Ok, então diante disso, o item está errado porque aqui eu tenho é o conceito de elenco de contas, tá? Elenco de contas, beleza? Show de bola! Só para a gente lembrar, o plano de contas ele é formado por quem? Pelo elenco de contas, que é o conceito que a gente acabou de ver. Tá? Função das contas funcionamento Das contas e manual de contas. Beleza? Fechou! Olha aí! Beleza! Então, sexta questão: gabarito errado. Fechou? Tranquilidade? Pronto. Vamos avançando. Olha aí! Sétima questão, pessoal. Questão interessante. Ele diz: em relação às contas e à escrituração contábil, julgue o item seguinte. O balanço patrimonial e o de resultado econômico, que é o resultado do exercício, devem ser lançados no livro diário. Ambos têm de ser assinados somente pelo técnico em ciências contábeis legalmente habilitado. E aí, item certo ou errado? O que é que você acha, meu amigo e minha amiga? Vamos lá. Item certo ou errado. Isso é uma questão, né? Que é um pouco literal. Ok? E que às vezes o aluno erra, tá bom? Show de bola. Tranquilidade. E aí, pessoal, muito cuidado. Vamos lá. O que é que ocorre? O livro. Presta atenção, neném! Livro diário, eu vou ter os lançamentos contábeis, o débito e crédito. Livro razão, eu vou ter os saldos das contas contábeis. Só que no final do livro diário, a partir dessas informações, e claro, de forma simplificada, já buscando no livro Razão Saldo, a empresa apresenta o balanço patrimonial, que é o principal demonstrativo, e a demonstração do resultado do exercício, que é o resultado econômico. Então a primeira parte ela está ok, eles devem ser apresentados. Só que esses documentos eles são assinados, não tem lógica só pelo contador e o empresário. Ele não tem responsabilidade, sim tem. Então tem que ser assinado tanto pelo técnico em ciências contábeis quanto pelo empresário ou pela sociedade empresária. Show de bola. Então esse somente torna o item Errado é pelo técnico e pelo empresário ou sociedade empresária. Claro que aqui por meio de um representante empresária. Ok? Pronto, fechou! Olha aí! Gostei de ver, tá? O Magno disse que gabaritou PCRN conosco. Vamos lá, pessoal! Ó, nós vamos é gabaritar, pessoal. Nós vamos gabaritar! Pode confiar! Oitava questão, questão interessante. E eu quero ver você respondendo. E nós vamos marcar sorrindo da vida. Porque nós vamos acertar, claro, né? <laughs> Olha aí! oitava questão com relação à técnica de escrituração contábil julgue os itens subsequentes. A versão ampliada da equação do patrimônio pode ser expressa da seguinte forma: ativo mais receitas, mais ganhos é igual a passivo mais despesas mais perdas, mais patrimônio líquido contas de capital. O que é que você acha? E aí pessoal isso né, essa questão é muito interessante tá? Essa questão realmente é bem interessante. E tá? Alguns alunos ficaram em dúvidas. Mas assim, de pronto, quando você olhar para uma questão dessa, claro que eu vou detalhar é só você lembrar. Felipe, eu sei que o total do saldo devedor, né? Eu tenho ativo igual a passivo mais PL. Só que eu tenho uma equação ampliada. Se eu lembrar, é só lembrar. O saldo devedor ele tem que ser igual ao saldo credor. Se eu for olhar de saldo. Ó, ativo é devedor, tá do lado esquerdo. Então, despesa que é devedor, deveria estar tá do lado esquerdo também. E ele tá do lado direito. Então, só com isso, método Felipe neles, eu marco como errado. <laughs> Eita, Felipe, assim fica fácil demais, meu amigo, minha amiga queridos alunos eu fico muito feliz quando o aluno ele marca sorrindo esse sorriso no dia da prova você não vai fazer isso porque senão vai assustar ali os concorrentes né mas a sua mente vai ter com esse sorriso te motivando para acertar as próximas questões beleza pessoal aqui eu posso fazer de várias formas tá de várias formas quando eu digo de várias formas o seguinte eu voltei que eu tenho ó eu posso pensar de duas formas eu posso ativo igual a passivo mais PL, ok? E aí eu tenho que o PL, ele é o que, Felipe? Ativo é igual a passivo. O PL, eu vou ter o PL contas de capital, né? Que seria o PL inicial, ok? Mas além disso, deixa eu botar mais para cá. Ativo é igual a passivo. O PL vai ser PL, contas de capital. Ok? Mais o resultado do exercício. Show de bola! Aí o que é que eu tenho? Ativo vai ser passivo mais PL. Esse PL, pessoal, já entendi que é isso. Quem é o resultado? O resultado eu sei que é receita menos despesa. Eu falei no meu resultado a receita sempre aumenta e a despesa sempre diminui. E se ele colocar ganhos, ganhos é um tipo de receita que aumenta e despesa é um ou perda é um tipo de despesa que diminui. Ah, Felipe, então eu vou pegar mais receitas, mais ganhos, OK? Menos despesas, menos Perdas. Ok, show de bola. Eu passo para cá: ativo mais despesa mais perdas vai ser igual a passivo mais PL mais receitas mais ganhos. Então, a equação completa seria essa. Na minha visão, como eu falei de forma simplificada, pessoal, faria assim, ó. Saldo devedor tem que ser igual ao saldo credor. Então, ativo mais despesa teria que ser igual a passivo mais PL mais receita. E aí ganho entra na receita e perda entra na despesa. Então aqui errou e errou aqui item errado. Belezura, show de bola. Então gabarito errado. Vamos lá, pessoal. Tem muita coisa para a gente ver. Eu vou começar a avançar um pouco mais rápido. Nona questão. No caso de operações que sejam realizadas fora da sede do estabelecimento, é admitida a escrituração resumida no livro diário por totais relativos ao período máximo de 60 dias, desde que sejam conservados os documentos que permitam verificação posterior. E aí, item certo ou errado, o que é que você acha item errado, pessoal, né? Então, o livro diário, ele tem toda uma sequência cronológica que deve ser feita, porém, admite-se sim a escrituração resumida, desde que tenha algumas observações. E o prazo são de 30 dias e não 60. Então, item errado. Lembrando que além de ter documentação, essa conta ela tem que ser utilizada para itens relacionados a contas ou numerosas ou fora do estabelecimento e é vedada a utilização de designação de contas genéricas, como, por exemplo, contas correntes. Show de bola? Então, nona questão, item errado. Perfeito. Avançando, questão de número 10. Com relação à escrituração contábil dos livros, né, nos livros das sociedades, julgue o item subsequente. Essa questão é boa. A aquisição à vista de um veículo pelo valor de 100 mil, ainda que esse valor resulte de um desconto negociado no momento da aquisição, no valor de 9 mil, reduz o patrimônio líquido da empresa compradora. E aí, certo ou errado? O que é que você acha? Vamos lá? Show de bola! O que é que vocês acham? Pessoal. O desconto que é obtido no momento da aquisição, ele é chamado de desconto incondicional ou comercial. OK? Beleza. E aí, pessoal, você tem que saber o seguinte: na compra, na compra, seja de estoque, seja de imobilizado, seja de intangível, se a empresa obteve um desconto incondicional, ele não é lançado. Isso é pegadinha do malandro, tá? É para você cair e pensar que esse desconto foi bom e é uma receita. Só que se for desconto incondicional, ele não é lançado. Ele reduz o valor da compra, então logo não há redução do PL. Ah, Felipe. Então o gabarito tá errado. Por quê, pessoal? Quando obter um desconto condicional financeiro, aí é uma receita. Mas nesse caso, eu vou contabilizar o valor. Né? Então, ele comprou um veículo, aumentou os bens, então eu debito. Veículos: 100 mil menos 9 dá 91 mil. E credita, como foi à vista, saiu o dinheiro do caixa, o valor de 91 mil. Então, observe que não há em nenhum momento. O registro do desconto incondicional. Ele só reduz o valor da compra. Item errado. Ok? Beleza. Fechou. Próxima. Décima primeira. Determinada sociedade comercial realizou em 1 de janeiro de X0 a transação apresentada a seguir. Descontou no banco onde mantém conta uma duplicata a vencer em 120 dias. Ó. Oh, ela tinha uma duplicata a receber. Precisou de dinheiro, foi lá no banco e descontou. Claro, recebendo um valor menor e o banco fazendo descontos de juros e taxas bancárias. O título com valor nominal de 200 mil gerou um crédito de 180 mil na conta corrente da empresa. Aquele faz de propósito. Pense num sacana, né? Porque aqui ele está falando do extrato. Lá entrou o dinheiro na conta bancária, é crédito. Mas na contabilidade, se o saldo da conta bancária aumentou, para a contabilidade, para a natureza da conta, nós vamos debitar. Cuidado! Nessa situação hipotética, julgue os próximos dois itens. No momento do desconto do título, houve um aumento de 180 mil no passivo, certo ou errado? E depois. Ele pergunta, ao final do segundo mês, a empresa terá reconhecido um total de 10 mil em despesas financeiras sendo escrituradas por um lançamento modificativo diminutivo, tá bom? Show de bola? Então vamos lá, olha aí. A Sierra perguntou, Felipe, mas o incondicionado influencia no valor do estoque, né? Influencia porque reduz a compra do estoque, tá? Já o condicional, ele não influencia porque não reduz, OK? Cuidado para não confundir essa questão de diminuir ou não diminuir, influenciar ou não influenciar. Beleza? Show de bola? OK. Então, pessoal, o que é que eu votei? Olha aí, muita gente dizendo que está errado. Eita, essa é boa. Essa eu vou ter que dar uma atenção. Pessoal, no momento que ocorre o desconto da duplicata, a empresa, ela, teve aí, né, uns um juros de 20 mil, 200 menos 180. Mas nós sabemos que no momento do desconto, não há ainda, lembra disso, no momento do desconto, não há ainda a despesa de juros, porque a despesa de juros só vai acontecer segundo o regime de competência com o tempo. Então, nesse momento inicial, eu já sei quanto é os juros, que são 20 mil. Então eu vou criar uma conta de juros passivos, ou seja, despesas de juros, a apropriar ou a transcorrer, que é uma conta que retifica o valor da dívida. Olha lá! Eita, Felipe! E agora? Será se está certo ou errado? E está certíssimo, pessoal. Vou dizer por quê. Olha aí, vamos lá! Como ele recebeu 180 mil, ele debitou o saldo de bancos, porque entrou 180 mil na contabilidade. Surgiu para ele uma dívida chamada de duplicatas descontadas, que é o valor de 200 mil, que isso aumenta o passivo. Ok, mas os juros, como não ocorreu ainda o fato gerador. O que, é que acontece? Debita despesa de juros, ou juros passivos a apropriar, ou encargos financeiros a transcorrer e a apropriar no valor de 20 mil, que isso reduz o passivo. Por quê? Porque o passivo, ele vai ter o Duplicata descontada 200 mil, menos 20 mil dos valores a apropriar, eu vou ter o quê? Eu vou ter um aumento de 180 mil. Então, o item está corretíssimo. Cuidado, pessoal! Cuidado! No momento do desconto da duplicata, Lembra, eu sempre digo isso, só. Você tem que dormir pensando nisso. Hoje você vai dormir pensando nisso. O Felipe, eu acertava a questão era assim, <laughs> né? O Felipe falou que no momento do desconto da duplicata, se cair um negócio desse, eu não contabilizo ainda a despesa de juros e eu não dou baixa em duplicatas a receber. Ok? Beleza? E eu vou ter uma dívida de duplicatas descontadas no valor total do título. Gabarito, certo. Tranquilo. Isso. Ó. O Isaac perguntou. Felipe, não se pode confundir o valor que aumenta o passivo com o valor que aumenta na conta do passivo. Ok. Vocês confundiram porque vocês. Ó. A conta duplicata descontadas aumentou o passivo em 200 mil. Mas aqui, se eu estou falando. No momento do desconto do título houve um aumento no passivo de 180. Eu estou falando no lançamento total. Então, beleza, aumentou 200 em uma. Mas a diminuição de 20 ocasionou um aumento de 180. Então está ok. Agora, se ele falasse ocasionou um aumento de 180 na conta duplicatas descontadas, opa, aí já é diferente. Ok? Aí já é diferente. Beleza? Pronto, Beatriz Queiroz, ela perguntou, duplicata e conta do ativo e passa a ser passivo? Tô, não entendi, muito bem Beatriz, pessoal, esse assunto é explicado detalhadamente, não tem como eu explicar o assunto para vocês, daqui eu gasto quase duas horas explicando o que é uma duplicata descontada, como é que faz a venda, como é que dá baixa, como é que registra cada passo e assim por diante, tá certo? Então, para eu te explicar tudo aqui, por exemplo, aluno, professor, eu não entendi o que é isso. Então, se você nunca viu, precisa vir a aula, tá? Precisa ver a aula, ok? Beleza? Só peço é, essas desculpas, tá bom? Be beleza? Show de bola. Então, gabarito certo. Próxima. Ao fim do segundo mês, a empresa terá reconhecido um total de 10 mil em despesas financeiras sendo escrituradas por um lançamento modificativo diminutivo então ela tem aqui 20 mil de despesas de juros tá observem que eu tenho 120 dias ok que são quatro meses show de bola se ele me diz ao final do segundo mês eu vou ter dois meses. Então, eu tenho uma metade. Quanto é a metade de 20 mil, que é dos juros? Vai dar 10 mil. Então, claro que mês a mês, eu vou reconhecer 5 mil. 20 mil dividido por 4 meses. Já que ele não me deu, eu teria que ter a taxa. Ele não me deu, faço proporcional. Ok. Show de bola? Então, um mês, 5 mil. Outro mês, 5 mil, 10 mil. E como é esse lançamento, Felipe? Olha lá. Debita despesa de juros, tá? que isso diminui o PL. E credita diminuindo o saldo dessa conta. Ela é uma conta retificadora do passivo, tem natureza devedora. Se o seu saldo está diminuindo, nós vamos creditar despesa de juros a apropriar, tá bom? Show de bola? Que isso acaba aumentando o passivo. Claro, reduz o saldo da conta, mas acaba aumentando o passivo. Então, como aqui eu tenho que foi 10 mil, né? Despesa de juros, pessoal, é um tipo de despesa financeira. E esse lançamento, ele é um fato como a despesa modificativo diminutivo item item certo show de bola ok então gabarito certo vamos lá respondendo as perguntas pessoal vou ter que dar um acelerado ok a gente está bem avançado no tempo o Dani perguntou: juros passivos a transcorrer é conta retificadora do passivo, por isso diminui em 20? Sim, tá? Tá aqui, ó. Conta retificadora, ok? Isso daqui, pessoal, é conta retificadora do passivo. Show de bola? O Agro Brasil perguntou: qual o melhor curso? Você pode pegar o curso da PCDF, procura a aula duplicata de contadas. Pronto, tá, pessoal? A qualidade de todos os cursos são a mesma. Tá bom? Eu não falo em é questão de melhor custo, tá? Mas tem que pegar o teoria e questões. Show de bola, vamos avançando. Olha aí. T décima terceira. Essa é uma questão que caiu na prova de agente da Polícia Federal 2021 e muitos alunos ficaram em dúvida, tá? Vamos lá. Olha o que ele diz. Considere que a empresa XYZ tenha quitado antecipadamente uma dívida, tendo obtido no ato da quitação um desconto pela antecipação dos valores até então pendentes de pagamento. Olha aqui, ele pagou algo antecipado e obteve um desconto. Felipe, esse desconto é incondicional? Não, porque o desconto incondicional é no momento da compra, tá? O desconto que ele teve foi por uma condição de pagar antecipado, então já muda o nome do desconto. Agora eu tenho um desconto condicional. Ou financeiro obtido. Com base nessa situação hipotética, julgue os itens seguintes. Aí ele diz: o pagamento antecipado da dívida representa um fato misto para a empresa XYZ, certo ou errado? Então vamos lá, pessoal, décima terceira, tá? O item ele está certíssimo. Por quê? Olha aqui. Como ele pagou antecipado a dívida, reduziu o valor da dívida. Ok? Então diminui o passivo. Além disso, saiu dinheiro do caixa, diminui o ativo. Como ele obteve um desconto, ele teve uma receita. Um desconto financeiro obtido, tá? Que é uma receita. Que isso aumenta o PL. Então, se houve uma modificação do patrimônio e ao mesmo tempo houve uma permuta, eu tenho um fato misto. Tá? E como aqui eu tenho receita, fato misto aumentativo. Pessoal, dica para essa questão. E claro que eu tenho que avançar porque a gente está bem, né? Show de bola. A gente está um pouco atrasado. É só lembrar. Presta atenção. Toda vez que ele falar o pagamento ou recebimento de dívidas de clientes, de fornecedores, de boletos, de duplicatas, claro que eu vou receber duplicatas a receber. Eu vou pagar duplicatas a pagar, tá pessoal? Eu estou supondo que você está subentendendo isso, porque eu não tenho como receber duplicatas a pagar. Isso não existe, ok? Se eu tiver recebimento ou pagamento de boleto, duplicata, é, dívidas, é, clientes, fornecedores, com descontos ou com juros, certeza isso é um fato misto. Agora, claro, se teve receita e aumentativo se teve despesa diminutiva vai depender do tipo que for, ok? Mas aqui quando eu vi, ó, pagamento de uma dívida se foi antecipado teve um desconto, pagamento de dívida com desconto, fato misto, tá bom? Não precisa perder tempo nesse tipo de questão. Tem um vídeo meu no YouTube falando sobre isso, tá? Ok? Então, gabarito certo, show de bola, tranquilidade. belezura vamos lá próxima décima quarta considere que determinada empresa possua entre seus ativos alguns recebíveis oriundos de vendas a prazo cujo recebimento não é considerado líquido e certo diante dessa situação hipotética julgue os itens a seguir décima quarta o procedimento contábil indicado para o caso é avaliar tais recebíveis pelo valor líquido de realização Efetuando-se os ajustes contábeis necessários para que o valor do patrimônio passe a refletir as perdas estimadas relacionadas aos recebíveis, cuja liquidação tenha caráter duvidoso. E aí, item certo ou errado, pessoal? Vamos lá? Gabarito certo ou, ou errado. Olha aí, pessoal, aqui ele está falando o seguinte. Eu fiz vendas a prazo, a empresa fez vendas a prazo, ok? E ao fazer vendas a prazo, tá? Pode ser que ela não receba tudo. E esses valores que podem não ser recebidos, a empresa tem que estimar, tá bom? Então ele vai apresentar o seu valor, considerando os seu saldo de clientes, menos as perdas estimadas, que são estimadas no final de cada período. Então o item está show de bola. Item. Item certo, ok? Beleza? Olha aí, item certo. Então, esse é o procedimento correto para se fazer a contabilização de valores de vendas. Então, eu vou ter, tá certo? Eu vou ter, vamos supor, saldo de clientes menos as perdas estimadas com crédito de liquidação duvidosa, tá bom? que é conta retificadora show de bola belezura fechou Felipe coisa boa tá questão interessante que viu na prova de 2021 tá e aí alguns alegam ah ele não pode cobrar né avaliação pode sim tá aí esse exemplo belezura avançando décima quinta as perdas estimadas relacionadas a recebíveis de liquidação né que eu chamei aqui de perdas estimadas com crédito de liquidação duvidosa, devem ser reconhecidas como despesas. Beleza. Quando for apropriar, eu debito uma despesa. Em contrapartida, a própria conta de ativo que representa esses recebíveis. Olha lá, primeiro ponto, contrapartida. Muitos confundem, né? Pessoal, todo lançamento eu tenho no mínimo duas contas. Então, quando eu debito uma, a outra é chamada de contrapartida. Tá? E aí, acabamos de ver. Quando a empresa estima, eu debito uma despesa e eu não dou baixa ainda, porque pode ser que esse valor seja recebido. Eu só estou fazendo a estimativa. Por isso que eu credito uma conta retificadora do ativo e não o próprio saldo de clientes. Cuidado! Eu só vou dar baixa no saldo de clientes quando o crédito for considerado incobrável no ano seguinte. Ok? Então, item errado. No momento que eu contabilizo, eu debito a despesa com PSLD e vou creditar PECLD, que é uma conta retificadora do ativo. Então, não é a própria conta do ativo. E quando ele fala a própria conta do ativo que representa os recebíveis, é a conta de clientes, duplicatas a receber, valores a receber. E assim por diante. Então, item errado. Show de bola? Beleza. Próxima, décima sexta. Vamos lá. Pessoal, a companhia Alfa adquiriu em 1 de julho de 2019 um equipamento por 1 um milhão e meio à vista. Na data da aquisição, a vida útil definida para o equipamento foi de 10 anos e o valor residual esperado era de 200 mil. Com base no texto acima, julgue a próxima assertiva. Se a empresa adota o um método das cotas constantes para o cálculo da despesa de depreciação, o valor contábil apresentado no balanço patrimonial da companhia Alfa em 31 de dezembro de 2020 foi de R$ mil. Depreciação, amortização e exaustão, questão bem provável de estar na prova, tá? Quando eu falei ali, pessoal, lançamentos... A gente tem que lembrar que pode ser cobrado despesa antecipada, pode ser cobrado depreciação, pode ser cobrado duplicatas descontadas, são os principais assim que podem ser cobrados. Então tomar muito cuidado. E aqui como é que a gente faz? Vamos lá. Pessoal, eu tenho que achar se ao é método das cotas constantes fica mais fácil. Eu quero a depreciação, né? Ele quer o valor contábil em 31 de dezembro de 2020. Beleza, então para isso eu vou ter que achar a depreciação acumulada até essa data de 31 de dezembro de 2020. Então, como é que eu vou fazer isso daí? Vamos lá, eu vou pegar o custo que é de um milhão e meio menos o valor residual tá? que é de 200 mil, porque ele não é depreciado e eu vou dividir pela vida útil. Que é de 10 anos. Só que aqui eu tenho uma depreciação de um ano. Ah, Felipe! Então, diante disso, eu vou multiplicar por quê? Porque eu tenho 2019. Ó, olha lá! Acorda, neném! <laughs> Pessoal, se ele não me deu a data que ele foi, estava disponível para uso, ou foi efetivamente usado, eu subentendo que foi na data da aquisição. Se ele foi adquirido em 1 de julho de 2019, eu já começo a depreciar daí. Então, eu vou depreciar 6 meses de 2019 mais 1 ano de 2020. Então, é 1 um ano e meio. Eu multiplico por 1,5. 1,500 menos 200 dá 1,300. Tá? Dividido por 10 vezes 1,5. Corto 0 com 0, 0. E quando eu multiplicar, eu vou ter, tá certo? O valor de 195 mil. Ok? E aí, qual é o meu valor contábil? O valor contábil, ele é o custo de 1 um milhão e meio menos a depreciação acumulada. Aqui fica zero. Não dá para subtrair, aqui fica 4. Aqui fica 10 menos um, o 9 e aqui 10. 10 menos 5, 5. 9 menos 9, 0, 4 menos 1, 3 e 1. Então, o valor contábil vai ser de 1.305.000. O item está errado. Beleza? Então, item errado. 1,5, pessoal, ó. um ano e meio. Um ano 2020. Meio 2019. De julho a dezembro. São seis meses, tá? Ok? Olha o que você pode fazer, pessoal. Você pode dividir por 120 meses e multiplicar por 18. Dá a mesma coisa, tá? Só que assim é muito mais fácil, tá? Muito mais fácil, beleza? Mas você pode dividir por. 180 meses ou 120 meses e multiplicar por 18 meses, tá bom? Décima sétima, com relação aos pronunciamentos técnicos do CPC a respeito do conteúdo e a classificação contábil de estoques, julgue os próximos itens. Um estoque que uma entidade pretenda consumir no decurso normal do ciclo operacional deve ser classificado por ela como ativo circulante no balanço patrimonial. Ok? E aí, certo ou errado? Isso daqui, pessoal, é um pouco da literalidade dos pronunciamentos. Eu falei que pode cair. Tá? Então ele, ele diz que são classificados como ativos circulantes, né? Os bens e direitos que sejam utilizados no decurso, né? Ou sejam consumidos no decurso normal do ciclo operacional. E um desses bens é o estoque. Então, se o estoque ele vai ser consumido um estoque de material de consumo, e é no ciclo operacional, é no curto prazo, isso é ativo circulante. Gabarito certo, ok? Próxima 18. oitava. A antecipação de salários a funcionários resulta em registro a despesa, débito de despesa e há um crédito em conta do ativo. Pessoal, a empresa está antecipando, pagando antecipadamente o salário do empregado. Aconteceu o fato gerador? Ainda não. Eu só contabilizo despesa na apropriação, geralmente no final do mês. Ah, Felipe, então só por isso eu já sei que está errado. Por quê? Porque quando a empresa antecipa, sai dinheiro do seu caixa, acredita caixa, e surge para ela um direito de, no futuro, receber o serviço daquele empregado. Então, o débito vai ser em Adiantamento de salários. Ok? Que isso é um direito da empresa e credita caixa que diminui o ativo, fato permutativo. Avançando, olha aí. Próxima, décima. nona. No momento da apropriação mensal de um seguro contratado para 12 meses. O crédito deve ser feito na conta bancos ou na conta caixa? Errado, pessoal. Despesa antecipada também é muito importante. Cuidado no pagamento antecipado. Aí eu debito uma despesa antecipada que é um direito. Cuidado, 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 porque muitos alunos confundem despesa antecipada. Ele parece uma despesa, mas não é. Né? Ele é um direito da empresa é uma despesa que ainda não foi incorrida. Então por isso que a empresa tem o direito de ir usando no futuro ao longo do tempo. E aí no momento da apropriação, quando ele fala em apropriação, lembra de despesa. Ó, falou em apropriação, eu tenho que contabilizar uma despesa. Então eu vou debitar a despesa e eu vou diminuindo o direito que eu tinha da despesa antecipada. Então o crédito não é na conta bancos, OK? Ou na conta caixa é débito em despesa de seguros e crédito em despesa antecipada tá aqui diminui o PL aqui diminui o ativo eu tenho um lançamento de primeira fórmula porque eu tenho um débito e um crédito se eu tivesse um débito e dois ou mais créditos segunda fórmula se eu tivesse dois ou mais débitos e um crédito terceira fórmula se eu tivesse dois ou mais débitos e dois ou mais créditos quatro quarta fórmula tá e como eu tenho uma despesa ó houve modificação houve permuta não pessoal porque eu só tenho um ativo para ter permuta eu teria que ter um débito ter uma conta patrimonial e um crédito em outra aqui não tem então aqui é fato modificativo Diminutivo, tá? O Dani perguntou. É... Mateus, eu faço no domingo, tá, pessoal? Pessoal, domingo a aula vai ser top. Eu já tô chegando aqui, ó, já são 11h22, só tenho mais 20 minutos. Ainda faltam 17 questões. Então, domingo é o detalhe mais, tá? O Dani perguntou: despesa de seguro é o mesmo que prêmio de seguros? Se na questão ele falar que debitou prêmios de seguros, prêmio de seguros é sinônimo de despesa, tá? Pode ser utilizado sim, ok? Show de bola? Cuidado, Isaac. Prêmios de seguros apropriar, que é ativo, ok? Cuidado, tá? Cuidado. Vigésima. As tabelas a seguir apresentam as movimentações patrimoniais relativas aos meses de dezembro de 2017. E janeiro de 2018, relativo né, ao regime de competência contábil. Aí eu tenho um pagamento, a data do pagamento e quando a despesa ocorreu. Eu tenho a data do recebimento e a data quanto a receita ocorreu. Beleza. desconsiderando Desconsiderados eventuais tributos, incidentes e encargos financeiros incorridos, as transações constantes das tabelas precedentes indicam que no mês de dezembro de 2017 houve prejuízo ou lucro, tá? E aí, claro, utilizando o regime de competência, pessoal. Falou em competência, lembra de fato gerador e fato gerador independe do pagamento ou recebimento. Então, eu já não olho para a data do pagamento. Eu vou olhar para a data que ocorreu a despesa ou a receita. Como ele quer em 2017 dezembro, eu vou pegar tudo que é Despesa ou receita no mês. Então, despesa em 2017, despesa em 2017, receita em 2017, receita em 2017. Então, a despesa ela vai ser de 43 mais 47, 3 mais 7, 10 ficou 0 e vai 1, 1, 4, 5 e 4, 9. aqui 7,7 mais 39, 7, 9, 16 ficou 6, vai 1, 7, 3, 10 com 1, 11. Então, aqui eu vou ter a receita e aqui a despesa. Aí eu pego 116 menos 90, 6 menos 0, 6, 11 menos 9, 2. Acrescento os três zeros. Como foi positivo, a empresa teve um lucro de 26 mil, tá bom? Então, o nosso gabarito é letra. Letra E, tá certo? Show de bola? Ok? Então, 20, letra E. 21, olha aí. Acerca do balanço de verificação, julga os itens a seguir. O balanço de verificação deve ser obrigatoriamente elaborado a cada mês? Falso, pessoal. O balanço de verificação, ele não é obrigatório. Ponto. Tá? Ele não é obrigatório. Ele é um demonstrativo auxiliar de caráter facultativo. Ok. 22a, a apresentação de determinado balanceio de verificação com valores diferentes para o total do débito e do crédito constitui evidência de inversão entre a conta credora e a conta devedora em pelo menos um dos lançamentos contábeis. E aí, vamos analisar: show de bola. Olha aqui, pessoal, você tem que lembrar o seguinte. O balancete de verificação ele identifica erros de valor, ok? Se o saldo devedor não deu igual ao saldo credor. Então ele verifica a incorreta aplicação do método das partidas dobradas. O balancete de verificação ele não identifica todos os erros de escrituração. Por exemplo, erros como ó, omissão de lançamentos, tá? duplicidades de lançamentos, inversão de contas não são identificados pelo balancete. Porque o valor total vai estar igual. Ele identifica se tem um débito sem um crédito, se tem um débito dobro do crédito e vice-versa. Tá bom? Então, diante disso, esse item ele está errado. Tá bom? Porque se eu tenho valores diferentes para débito e crédito, isso não pode ser inversão. Porque a inversão vai tornar os dois valores iguais. Tá bom? Gabarito errado. Continuando. Olha aqui. Beleza. Isso aí, Sierra. Vamos lá. Vigésima terceira. O balancete de verificação, ele inclui as contas patrimoniais e de resultado, tá? O que, é que você acha? O balancete de verificação inclui as contas patrimoniais de resultado. Corretíssimo, pessoal. O balanço de verificação é o um demonstrativo que verifica né, a igualdade matemática dos lançamentos efetuados no período para que o saldo devedor seja igual ao saldo credor e ele apresenta todas as contas, sejam patrimoniais ou de resultado gabarito certo. Ok? 24 quarta. Julgue o próximo item a respeito das demonstrações financeiras. Se em determinada empresa o prazo entre... A aquisição de ativos para a produção e sua transformação em caixa ou equivalente for superior ao exercício social, a classificação no ativo circulante terá por base o ano civil. <laughs> Aqui, pessoal, você já vê o erro, né, de cara, ok? Você já vê o erro de cara, tá bom? Show de bola. Por quê? Primeiro Regra, a classificação é exercício social. E o exercício social não necessariamente é igual ao ano civil. Ok? Então, por si só, eu já marcaria errado. E outra, eu só classifico com base no ciclo operacional quando o ciclo operacional for superior ao exercício social, que é o caso da questão. Por quê? O prazo entre a aquisição dos ativos para a produção e a sua transformação em caixa, esse período aqui. É chamado de ciclo operacional, tá? Como o ciclo operacional, ele me diz que é superior ao exercício social, a classificação em ativo circulante terá por base o ciclo. Ó, o ciclo operacional e não o exercício social, tá bom? Beleza? Então, gabarito é errado. Mas mesmo se fosse inferior, né? Estaria errado, porque aí seria, olha lá! Se ele falasse inferior, seria o exercício social. Belezura? Coisa boa demais! Nós vamos chegar lá detonando! Cesp vai ficar com medo dos nossos alunos que vão chegar gabaritando e acertando todas as questões. Olha aí! Questão de número 25. Vem comigo. Julgue os itens a seguir referentes a balanço patrimonial. Aqui, pessoal, vai ser bem rapidinho essas questões. Olha o que ele diz. As contas representativas de direitos autorais e a sua amortização acumulada devem figurar no ativo não circulante no subgrupo intangível, certo ou errado? O que, é que você acha? Ok? Gabarito certo. É isso aí. Aqui tá só o de buiado, pessoal. Tá? Direitos autorais são itens da empresa classificados no ativo intangível. Como eu vou amortizar ele ao tempo, eu tenho amortização acumulada que fica também no ativo intangível. Show de bola. Gabarito certo. 26a. Ele diz: julgue o item a seguir a respeito do balanço patrimonial. Os saldos devedores e credores que a companhia não tiver o direito de compensar serão classificados separadamente. Isso daqui, pessoal, é até um pouco lógico, né? É até um pouco lógico. Olha lá, se a empresa não pode compensar, e cuidado. Aí tem aluno que diz, Felipe, se é a conta de compensação, nada a ver, pessoal, nada a ver. Uma coisa são as contas de compensação que foram cobradas na prova da PF. Inclusive a questão foi anulada, que são contas que são de controle e não são lançadas na, na, no balanço, no livro diário. Outra coisa é eu ter contas que eu posso compensar. Então eu tenho tributos a recolher, tributos a recuperar. Se for ICMS, eu posso compensar. Só que eu só posso compensar quando a lei autoriza. Se a lei não autorizar, eu tenho que o que? Classificar separadamente. Então o item tá o quê? Show de bola! Maravilhoso! Item, item certo, ok? Item certo. 27. Acerca de demonstrações contábeis e seus componentes, julgo o próximo item. Integra o ativo não circulante quais grupos? Realizável a longo prazo, permanente e diferido? Não existe mais, pessoal. Hoje é realizável a longo prazo investimentos ok imobilizado e intangível então item errado fechou perfeito avançando 28 julgue o item a seguir acerca das demonstrações contábeis no balanço patrimonial, o ativo revela a fonte de recursos aplicados pela empresa, enquanto o passivo e o PL indicam onde os recursos obtidos dessas fontes foram aplicados? Aí ele está de brincadeira, né? E aí, certo ou errado, me diz? Vamos lá? Está de brincadeira, né, pessoal? Passivo e PL são as origens de recurso que são aplicados no ativo. Ele inverteu as bolas aí, OK? Então, item errado. Inversão. Show de bola? Aqui, tá? O ativo é onde os recursos são aplicados. Já o passivo e o PL, tá? São as fontes. Beleza? Então, 28ª, errado. 29ª. Com relação à composição das demonstrações contábeis exigidas pela legislação societária, julgue os itens a seguir. O produto obtido por uma sociedade anônima com a venda de partes beneficiárias e bônus de subscrição será apresentado como receita operacional na demonstração do resultado do exercício. Certo ou errado? Pessoal... Produto da alienação das partes beneficiárias e bônus de subscrição é uma reserva de capital. Então, não é reconhecida no resultado, tá? Aqui é reserva de capital. Então, item errado. Show de bola? Próxima, olha aí. Questão de número 30 com base na e agora chegou. <laughs> Eita, operador, espera aí mais 10 minutinhos. tá acabando. Só tem duas questões mais trabalhosas. O resto é bem rápido, né? Aí ele olha assim, meu Deus do céu, vem a questão de conta. <laughs> questão, pessoal, quase certa, tá? Vai ter questões de contas, de lançamentos, para você saber classificar, OK? Vamos ver o que ele vai pedir. Ele pode pedir passivo pode pedir o PL, pode pedir as disponibilidades, várias coisas, tá bom? Olha aí, com base na tabela abaixo, que apresenta os saldos de algumas contas contábeis da companhia Alfa, referentes ao exercício Findo em 31 de dezembro de 2019, julgue os próximos dois itens. Fechou! Aí eu tenho várias contas e ele pergunta, o ativo não circulante totalizou R$ 65 mil? Ao passo que o passivo exigível de longo prazo, que é o passivo não circulante, foi de 42 mil. E depois ele pergunta o resultado bruto. Primeira coisa, eu já vou separar as contas de resultado das contas né, normais. Então vamos lá. Está acabando. Só faltam sete questões, oito na verdade, né? Então vamos lá, pessoal, fazer as classificações, ok? O que, é que eu vou ter que fazer? Amortização acumulada. Retificadora do ativo não circulante intangível, tá? Banco conta movimento, ativo circulante. Capital social, patrimônio líquido, ok? Clientes, se ele não fala, aqui é importante, né? Pessoal, não esquece disso, tá? Não esquece disso. Se ele me der uma conta do ativo ou do passivo, que pode ser curto ou longo prazo, se não falar nada, subentende-se que é o quê? Curto prazo. Regra. Exceções esporádicas podem acontecer. Pessoal, um segundinho, só para trocar a pilha, tá? Pronto, já estamos de volta. Continuando, então, clientes é realizável a longo prazo ou curto prazo, Felipe? É curto prazo que ele não falou nada. Cuidado, porque empréstimos a sociedades ligadas, empréstimos a sociedades. Aí já muda a coisa, ok? Força na piroca para isso. <laughs> para cima deles. Olha aí. Ah, Felipe, aqui é ativo circulante. Custo das mercadorias vendidas. Isso é despesa tá? Depreciação acumulada, retificadora do ativo não circulante, imobilizado. OK. Que mais? Despesas gerais, são despesas. Duplicata descontadas, é dívida, se não fala prazo, passivo circulante. Empréstimos a pagar a longo prazo, passivo não circulante. Se o encargo é do empréstimo, então ele vai retificar o passivo não circulante. Intangível imobilizado são ativos não circulantes, tá? Mercadorias para revenda é ativo circulante. Receita é receita. Reserva, toda reserva é patrimônio líquido, tá? Seguros a vencer é um direito, é um tipo de despesa antecipada, é ativo circulante. Tributos a recolher, tudo que é recolher ou pagar é passivo, se não fala prazo, passivo circulante. E tributos sobre vendas, isso também é despesa, além dessa daqui. Ok? Beleza. Então vamos lá, Felipe. Eu quero ativo não circulante. Então, ativo não circulante, eu vou pegar os valores positivos, que são quem? que são, olha aqui, eu vou ter 35 mais 70, 35 mais 70, 7 mais 3, 10, isso dá 105 mil. Eu vou pegar os negativos e somar, quem são os negativos? 15 e 25, quem souber de cabeça pode até fazer de cabeça, tá pessoal? Ok? Ok? Show de bola. Menos 15, menos 25. Nós vamos somar. Isso dá 0, 0, 0. 5 e 5, 10, fica 0 e vai 1. Um. 1 um e 2 com 2, 4. Então, menos 40 mil. Aí eu trago para cá, menos 40 mil. Isso vai dar 10 menos 4. 6, 5, 65 mil. Então... Primeiro passo. Ele é mais fácil, A gente acertou. Beleza? Passivo não circulante. Ok. Eu vou pegar aqui. Eu vou pegar 50 e 500 menos 8,500. Então, 50 e 500. Menos 8 e 500. Isso vai dar 50 menos 8, 42. Aqui 5 menos 5, 0, 42 mil. Logo, o gabarito ele está certo. Se ele te perguntasse o ativo circulante, tá bom? Se ele te perguntasse o ativo circulante, bastava você somar as contas do ativo circulante, tá bom? Todas as contas aqui abordadas são contas vistas em aula, pessoal. Vistas em aula e várias vezes. E várias vezes. Você sabe que imobilizado intangível. São contas do ativo não circulante. E você sabe que amortização e depreciação acumulada são retificadoras desses itens. Pronto. Depois, o que, que eu vou ter? Qual é o resultado bruto? Aí tem que saber aquela belezura, ela é maravilhosa. Ó, ela é maravilhosa. A estrutura da DRE. <laughs> tá? Aí, o Alano Felipe, eu tenho uma dúvida de mais nisso. Ó, a gente tem muitos dias até a prova. Todo dia antes de dormir, pega a estrutura da DRE que eu passei para você, aí começa. A estrutura começa com a receita de vendas. Você vai dormir pensando nisso. No outro dia, a receita bruta de vendas menos as deduções da receita bruta. Eu chego à receita líquida. Aí você lembra das, das deduções, que é o Dida. Com o tempo, pessoal, isso vai estar tá na sua mente. Que nem aquela música que você gosta de cantar, né? Pode ter certeza. Ok? Repetição. Show? Belezura? Não procura piolho na cabeça de careca. Não tem, tá? É um passo a passo. Ah, eu não consigo, isso não existe no nosso vocabulário. A gente vai conseguir um pouquinho a cada dia. É só dar um jeitinho, ok? Ah, Felipe, show de bola! Então eu quero resultado bruto. Então eu vou pegar a receita bruta de vendas, que é quem? Que é o valor da receita. Que ele falou aqui que é 55 mil. Show de bola! Aí eu vou pegar menos as deduções da Receita Bruta de Venda. Felipe, quem são as deduções? É só você lembrar de quem? Do Dida, aquele goleiro da seleção brasileira. Descontos incondicionais, tá? Concedidos, aqui é na visão do vendedor, e de impostos sobre vendas de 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 vendas ou vendas canceladas, tá? E o a de abatimento sobre vendas. Felipe, o que é que eu tenho aqui? Eu tenho tributos sobre vendas. Ah, Felipe, você falou impostos. Pode ser substituído por tributos, pessoal, tá? Mesmo sabendo que imposto é um tipo de tributo, é porque na lei tá impostos. Mas a doutrina foi adaptando aquilo ao modelo atual que corresponde às é, aos tributos. Show de bola? Ah, e não tem outra, só tem essa. Então, eu vou pegar menos 8 mil, ok? Então, menos 8 mil, porque eu só vou ter os tributos, tá? Eu vou ter aqui a receita líquida de vendas. 15 menos 8 vai dar o quê? 47 mil. Aí eu tenho menos o CMV, que é de quanto? Que é de 17, menos 17. Tá? Eu vou ter o lucro bruto, que é o resultado bruto, só que é positivo, no valor de 4 menos 1, 3, 7 menos 7, 0, 30 mil. Show de bola? Então o item ele está errado, tá bom? O item ele está errado. Se eu quisesse achar o lucro líquido menos as despesas gerais, que são de 27, tá? aí menos 27. Eu teria um lucro líquido de 3 mil. Lembrando, se na questão ele te pedir o lucro líquido, tá? Se ele te pedir o lucro líquido, você não precisa fazer estrutura. Nessa questão, se ele me perguntasse o resultado líquido ou o lucro líquido, receita, soma todas as despesas, receita menos despesa. Pronto, ok? Método tubo neles. Eles vão ficar loucos. Porque eles vão ver, meu Deus do céu, esse aluno fez 10 questões, acertou as 10 em 5 minutos. 10 minutos. <laughs> tá? É isso aí. Próxima. 32. Na demonstração do resultado do exercício, o lucro bruto é obtido a partir da receita bruta, excluindo as deduções das vendas, tais como vendas canceladas, devoluções de vendas e abatimentos. Certo ou errado? Você já vê que está errado. Por quê, pessoal? Porque aí eu tenho as deduções e da receita bruta menos as deduções eu chego na receita líquida e não no lucro bruto. Ah, Felipe, então item errado. Aqui seria a receita líquida de vendas, pessoal. Receita bruta de vendas ou serviço, ok? Isso menos as deduções da receita bruta. Quem são as deduções da receita bruta? É o DIDA, né? Que é o quê? Devoluções de vendas ou vendas canceladas, eu vou simplificar, tá? Impostos sobre vendas que eu posso chamar de tributos. Os descontos incondicionais concedidos que são os comerciais. E os abatimentos concedidos. Aí eu vou ter a receita líquida de vendas. Menos, né? Aí aqui você tem que lembrar, ó, eu posso ter três CMV. Se for empresa mercantil, caiu na prova, tá? Custo das mercadorias vendidas. CPV, custo dos produtos vendidos, se for uma, indústria. Tá? Pronto. E custo dos serviços prestados se for empresa prestadora de serviço. Tá bom? Aí eu chegaria ao lucro bruto. Tira a foto, tira o print. Tá acabando, tá acabando. Agora vai ser bem mais rápido. Pronto? Vamos lá. Então, item errado. Trigésima terceira. Tá, pessoal? Trigésima terceira. Ok. O imposto sobre produtos industrializados integra a receita bruta apurada na DRE? Errado. Eu tenho faturamento bruto, tá? Menos IPI sobre faturamento. Aí eu tenho a receita bruta de vendas. Então essa receita o IPI ele não integra, porque aqui já está sem IPI. Ou seja, o IPI na verdade não integra. Tá bom? Então item errado. OK. 34ª. A conta juros ativos, o que é isso, Felipe? Qualquer coisa ativa, não tenho nada depois, porque se tiver já muda. É uma receita de qualquer coisa. Juros ativos é receita de juros. Aluguéis ativos é receita de aluguel. Ok? Ah, Felipe, então aqui eu tenho uma receita de juros. Exatamente. Felipe, se eu tivesse juros ativos a receber, aí já mudou. Tudo que é a receber é ativo. Você não precisa nem se preocupar com juros ativos. Tá? Ok? Beleza. Ela é uma conta de resultado? Sim. Receita e despesa são contas de resultado. Ela é uma conta analítica? Sim. Porque recebe o lançamento contábil. Ela tem natureza credora? Sim. Contas de receita têm natureza credora. Ela é unilateral? Sim. Ok? Conforme a classificação estudada. E ela é dinâmica? Sim, tá? É só lembrar, pessoal, o balanço patrimonial ela é uma demonstração que apresenta a posição da empresa uma selfie, uma posição estática. O resultado ele é dinâmico, OK? Então, a 34, tá? Show de bola? A 34 ela está correta. Beleza? OK? show de bola lembrar as contas dinâmica são de resultado tá ok contas estáticas do balanço patrimonial ok belezura e as contas de resultado são unilaterais porque ela em tese, só apresenta o tipo de lançamento que é o crédito. Beleza, Felipe. De, trigésima quinta. De acordo com a NBC-TSP estrutura conceitual, julgue os itens que se seguem. Aqui, meu amigo, <laughs> a gente tenta facilitar e tal, mas é o que? Literalidade. Infelizmente, tá, pessoal? Muitas coisas são literais. Então você tem que estar memorizado nisso. Claro, pegando as dicas que a gente deu. Então. Os relatórios contábeis de propósito geral, na prova da PF ele inovou um pouco, então ele pode inovar, tá? Então, claro, o principal não pode ir sem características qualitativas, quais são e o que é que significa cada uma, e os conceitos dos elementos patrimoniais de resultado, tanto da NBC TSP quanto da estrutura conceitual. Principal da NBC TSP, da estrutura pelo menos os conceitos que a gente vê, tá? Mas além disso, essa estrutura, ela é enorme. Ele pode cobrar mais coisas, como cobrou na prova da PF, tá bom? Beleza, tá acabando, pessoal. Os relatórios contábeis de propósito geral devem ser elaborados e divulgados principalmente para atender às necessidades de informações dos usuários do serviço e dos provedores de recursos, né? Então, o item ele está certo, tá bom, pessoal? OK? O item, ele está certo. Tá bom? Show de bola? Então, esses relatórios, eles são apresentados mesmo principalmente para atender as informações aos usuários do serviço, você que usa um serviço público e quem provém recurso, o contribuinte. Tá? Literalidade da norma. Ok. Trigésima sexta. Assinale a opção que apresenta as características qualitativas da informação incluída nos relatórios contábeis de propósito geral das entidades do setor público em conformidade com o disposto na NBC-TSP, estrutura conceitual. Então é só lembrar: Ré ao quadrado e TV, COCO. Relevância, representação fidedigna, T de tempestividade, V de verificabilidade código compreensibilidade e código comparabilidade. Vale lembrar. Letra B. A informação é relevante quando ela é capaz de influenciar na tomada de decisões. Ela pode ter valor preditivo, confirmatório ou ambos. A representação fidedigna significa que a empresa vai apresentar, vai representar nos, nas suas informações aquilo que realmente aconteceu, OK? Ela tem que ser completa, neutra e isenta de erros. E isso não quer dizer total exatidão. Esse ponto é o que da questão que pode cair. Tá bom? Comparabilidade é comparar. Requer a análise de no mínimo dois itens. E comparabilidade não significa o mesmo que nem uniformidade, nem consistência. Compreensibilidade significa eu ter informações compreensíveis, claras, ok? Tempestividade significa o tempo, significa ter informações disponíveis o mais rápido possível. E verificabilidade significa fazer uma verificação, direta ou indireta, se aquilo que foi apresentado realmente aconteceu. E para finalizar com chave de ouro, questão de número 37. Tá? Olha aí, acerca das bases de mensuração dos ativos e de acordo com o NBC TSP estrutura conceitual, o valor em uso pode ser conceituado como o montante pelo qual um ativo pode ser trocado entre partes cientes e dispostas em transação sobre condições normais de mercado. Pessoal, aqui, tá certo? Aqui é um ponto né, que é muito literal. Mas quando ele fala o conceito ligado a um ativo pode ser trocado entre partes conhecedoras e dispostas em uma transação normal de mercado... Cuidado, para o CPC00, na parte privada, é valor justo. Para a NBCTSP, isso é valor de mercado. Ah, Felipe, então, aqui está errado, valor de mercado. E assim, nós concluímos a nossa aula. Tá bom? Belezura? Deixe o seu like, olha aí. Valor de mercado, ok? Tranquilidade. Deixa o seu like, nunca te pedi nada, né? Nunca te pedi nada. Deixa o like e não esquece de me chamar para o churrasco, eu quero ir para esse churrasco da vitória, da aprovação, da nomeação. É bom demais, pessoal, é bom demais, festejar. Calma que tá próximo, eu sei que somente tá eita. Quando eu passar eu vou viajar, eu vou fazer doação, eu vou fazer um churrasco, eu vou ajudar não sei quem, eu vou comprar uma casa, eu vou casar. Você pode fazer tudo o que você quiser. Foco no estudo, tá? Segue o professor Felipe Araújo e as oportunidades aparecem para quem se mantém preparado. E eu tenho certeza que você está preparadíssimo, OK? Pessoal, gratidão a todos vocês por estarem aí acompanhando. A nossa missão é essa: é colaborar, é simplificar. E pode ter certeza, questões que foram abordadas aqui hoje estarão na prova. Se não iguais, bem parecidas ou com o que eu expliquei aqui, vão ter questões para você. Não tenho dúvida disso. Não porque eu sou gênio ou adivinho as coisas, jamais. É porque eu analiso estatística. Eu passei quase duas horas selecionando essas questões. Não foi por acaso, tá? Eu olhei para ela e meu olho brilhou <laughs> quando viu essas questões. Tá bom? Belezura! Pronto. Acabamos por aqui, pessoal. É isso aí. Muita força na peruca, para cima, reta final. É dar o seu máximo sem adoecer, claro. E contem conosco. A nossa missão é ajudar. Que Deus abençoe você, seus estudos e sua família. Tudo de bom. Um forte abraço e sucesso.